Das dores, minha filha, essa noite é uma noite de muita alegria para mim. E como seu pai, eu sei que estou certo em apoiar o seu casamento com o senhor Bonifácio. Nós sabemos que Vossa Mercê quer o melhor para todos nós. Fico-lhe grato pela confiança que tem em mim. Vossa Mercê sabe das dores que esse casamento é muito importante para mim. O oficial Bonifácio já aceitou que o primeiro filho homem de Vossa Mercê tenha o meu nome de família. Só assim esse nome não morrerá comigo. Com muito gosto, meu futuro sogro. E como presente de noivado, e para demonstrar a confiança que eu tenho na sua palavra dada, Sirinha das Dores entrega-lhe esse anel que foi de minha mãe. Pode confiar em mim, senhor meu pai. Pode confiar. Ai, que raiva. Bem que queria esse anel. Isabel, suba. Vossa Mercê está desrespeitando o noivado de sua irmã.